Não, aquela agora aí. Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Porra, vamos. Como assim? Caralho, tava no microfone estourando. Tava com 10 de HP, mano. Nossa. Fala. Sabe que tem o botão direito do mouse, né? O que é que tem? Aperta com ele pra te ver. Ah, mas morri. Não vai ter golpe de novo. Ah, sim, é a mira. Pode ver. Ah, camperzitos. Tem um escopo nos olhinhos. Ah, tá no mano, acertei 100 tiros no X e ele tá lá. Epa! Ué, eu tenho que perder minha faca, velho. Ué, cadê minha arma? Você não é dos meus. E por que eu jogo mais razão mesmo? Serial Killer. Serial Killer. Serial Launcher. Ai. Não. Serial Launcher. Uma marca de serial. Morre de onde? Ah, aqui, não, porra. Cara, eu não tenho nem. Eu não tô vai camperar não. Aqui, imagina puto. Ganhar. Sua LX. Atrás de X, atrás de X. Ah, cala a boca, mano. Tá difícil matar. Oxi! Aqui, tá? Oxi! Posso ter campeão. Nossa, ia ser da hora se passasse um trem por aí. Né? É, não, engine do jogo. O jogo já é muito ruim. Se passa o jogo, ele. Cadê o cara, velho? Se colocar isso em qualidade. É porque a engine é muito avançada, entendeu? Ia pesar muito. É tipo assim: o jogo ele não pode ficar bom, então eles não podem colocar uma coisa legal. Entendeu? Tem, por exemplo, arma permanente? Não. Servidor bom? Não. Opa! Sniper, não. Super Squeak aí. Sprint não pode também. Chupa esse quick aí. Precisa de quebrar lá em cima, hein? Mouse, não vou dizer. Chupa esse quick aí, filha da puta. Entendeu? Nem o jogo se. Nem eu, nem o jogo se suporta. Ah, X2. Tô ganhando. Chupa aí na taxista, seu filho da puta. Opa. Mano, X2. Nossa, mano, o Biro não morre, velho. Açougueiro. Por que eu ainda tô jogando essa coisa assim, mano? É, não sei. É porque tá maneiro. Nossa, cara, que tudo. Você como tá morrendo? É que isso. Ah, tomou facada. Tava não. Chupa aí. Morreu no X1. Ah. Nossa, Zorinha foi chegada, velho. Nossa, X1. Morreu? Morre, Zorinha. Ah, mano. Ah, meu Deus, cara. O Gurim me dá um tiro de 12 de longe, me mata. Vai se fuder. Yeah. Como eu falei, cara, é iniciar alça ou pressa 12. Então. Vingança! Nunca é plena, mata alva e envenena. Peidei. Me fala um momento que você não peida, né? Também que na Rússia. Show! Sucesso jogo, né? Vantagem do leque. Ah, blá, blá. 13, porra. Ah, 13, meu caralho. Toma, vira aí, TX. É o TX mesmo? É o TX. Tocou agora. Ah, isso é meu Deus, ah, cara. É, 2 anos pra me matar, hein? É lógico, um buraco, fica igual o Goku teleportando, porra. É o que eu, a única coisa que eu consigo fazer. A lanchonete, a barraquinha se chama Turuncu. É tudo no cu? Tudo no cu, né? Turuncu é tiro. É isso, a última sílaba demonstra minha, meu sentimento pelo jogo. Tomar no cu. É, você gosta, né? Eu não. Peidei. Opa. Esse jogo aqui é que nem pra maluquice. Nossa, nem vi. Não vai ter escada, hein? Vitória! Vitória do Zula! E aí, vai postar essa também? Aí ia matar o. Não, nem gravei essa. Assim. Você não gravou, né? Nossa. Seu não. Não tem problema, eu gravei. Lá, lá, lá. Opa, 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 opa. Parou, parou, parou. Bom, galera, nessa parte daqui pra frente aqui. Do vídeo, né? Vai ser o vídeo assim, digamos, inteiro por completo, sem edição, até porque nem precisa, tá?
Enfim, vocês vão ver o porquê que necessariamente não precisa, porque, enfim, o vídeo inteiro em si já ficou engraçado, então não precisa de muita edição nele, né? Mas também tem um detalhe que, se caso você quiser ver essa mesma partida desse vídeo que vai aparecer aqui agora, né? Aí na visão do parceiro aí do canal Guri Gaúcho, né? O Biro, né? É só vocês clicarem no mapinha, né? Durante o gameplay que vai aparecer pra vocês agora, que vocês clicando ali, vocês caem lá no vídeo do Biro, do canal Guri Gaúcho, beleza? Então é isso aí, valeu, falou e foda-se. Vitória no azul, né? É, no azul. Vitória azulada. É, carinha da Tinha. É? Carinha da Tinha. Nossa, que lindo. Ó, fumaça! Tô enxergando porra nenhuma. Não, não gostei, Glock não é automático. Vai começar aqui no seu, já era. Nossa. Começou mesmo. Começou legado aqui. É, eu vi o também. Acho o natacista correndo. Eu vi o Biro batendo no vento ali, andando pro lado. Olha, ele é gostoso. Eu tô morrendo pro natacista, nem vi ele. Esse jogo é uma maravilha. Vem essa delícia. Nossa. Nossa granada aí. Nossa, tesourinho imortal. Nossa, pistolinha do game. É, poder do lag. Olha o lag, olha isso. Bateu lagado aqui. É o TX, cara, que tá lagado. X muito lagado, velho. Eu sei que tá lagado, eu não. Ai, cara. Nossa, que nossa, o teleporte, o teleporte. Servidor, tipo assim, o servidor do. O servidor do Bloodstrike tava off e ainda assim tá melhor que o do. Ele tava melhor que o Bloodstrike, sendo que ele tava off. Ah, tipo, tiro vermelho. O servidor do Bloodstrike tá off e tá melhor que o do Zula. Morri. Não, o do Zula tá uma vergonha. O jogo inteiro tá uma vergonha. O Zula é vitória. Meu Deus, olha. Não, pra isso que eu tô jogando é Dragon Ball Z, filho. Opa! Nossa! O cara tá teleportando. Me matou, mano, como assim? Uma granada. Por que tava legado, velho? Vitória da granada, mano. Se matou, maluco. Ô, louco, olha maluco. Olha! Tá essa aí foi ruindade, meu. Matou lagado. Matei o off, mano. Nossa, eu vi o cara teleportar. O cara tava paradão. Meu Deus, cara. Tá um verdadeiro teleporte combat esse aqui. O Zuru não ia morrer. É, tá mais lagado que combat arms, velho. Estamos no servidor do Goku. Você tá muito lagado, velho. Servidor do Goku. Me passa vergonha, velho. Nossa, eu viro, cara. Me passa vergonha. Nossa. Viro, mano. Nossa. Porra, matei finalmente. Ah, morri. Nossa, o natacista tá parecendo que tá jogando na China, né? Com esse lag, com esse ping aí. Vai morrer, Xisto Praga. Eu não consegui matar ele porque ele tá lagado. Natacista. Novo nick do TX agora, natacista. Ninguém vai mexer mais de TX. Caraca, mano, tá tudo lagado. Ah, lagado. Legal, agora essa porra de... Nossa, essa mecânica... Ah, velho, não deu um hit mesmo. O Zulu tá muito bom, cara. Tá uma... Não, é sério, cara, sem ironia nada, esse jogo tá horrível. Puta que pariu! O Biro me deu um HS, tipo, ele deu atrás da parede, como assim? Cara, como assim? Eu também fiz HS no vídeo, cara, é um mentiroso, pela parede o negócio. É o jogo tá... É, boi. Texto lixo. Ah! Nossa! Matei o Biro. Ah, vou de 12 agora, cara. Hoje só joga. Caralho, pô, pediu no cachorro. Tomar no cu. Enquanto baixava. Mas agora eu não sei se vai parar, pô. Que arma é essa aí, velho? Sacaquinha. Sacanagem, tava aí carregando. Agora sim, agora ela só vai pegar. Ah, vai me lotar, gente, pelo amor de Deus. Zumba, cadê essa porra? Cagou nice. Nossa, que ele tá jogando na taça? Caraca, mano, que jogo horrível. Vamos voltar pro Gold Strike, que é melhor. Não, velho, vamos pro CS de navegador, cara, melhor. Açougueiro. Açougueiro. Não, açougueiro, não, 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 vocês. É tipo assim, no menu tem uma opção lá, reclamação. Devia ser no plural, porque eu tenho vários. Oi. O cara na mesa. Reclamação. Reclamação. Eu tenho muitas. Então não jogue! Oh, não, mano! Sou masoquista, filha da puta, fazer o quê? Nossa, morri por dentro aqui, velho! Eu não vi ninguém! Cara! Tem clonando o guri aqui! Que isso? Morre, morre! Eu não vi ninguém ali, velho! Que porra o Biro tava fazendo? Caralho, velho! O jogo me deu descer! É, o Biro ele tava... Obrigado, atirando aí, na parede com esse escopeta! O Biro num banheiro atirando com esse escopeta! Vamos ver quem pra esse spot já fez, cara!
Spot fechou o Black Bull. Tá, morre! Não lançou o Black, Black Squad. Não lançou o Black Squad. É, figurinha que é. E trouxe a bosta do Zula. Quer dizer, o Zula é mais importante que a... Foguei. Essa bosta é mais importante do que o Black Squad. Que é tipo isso. Black Squad. Killer. Como assim, cara? O Black Squad é o melhor PS que lançou. Ai, não, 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 não. Matei os dois. Velho. Vai que vocês tudo caem também. Caiu também? Ah, caiu tem último, mano. Não, não, é que o Zorinho tava atrás do Gorinho, eu dedurei. Ah, ele tava mó tempo atrás dele. Vitória do Zulu. Vitória do Laucha. Nossa, vitória da Bárbara. Mas... Ah, puta que eu pariu, mano. O quê? Fogueiro, velho. Que é sogueiro, maluco. Ah, eu... É Friboi também? Abanda. Guri. Mas tá assistindo, ele nem brigou, hein? Tá tirando. Ai. Ah, isso! Tá acabando, nossa, olha aqui. Tomou vai, três tiros na cabeça. Vai. Quem é que tá aqui, véi? Eu só tô. Quem é que tá aqui, burrito? A porra não morre. Cadê minha escopeta? Você é a única arma. Nossa, o Johnny saiu uma mil. Droga, velho. É um X-Pola forte ali. Não, sério mesmo, cara. A única arma que presta nesse jogo é a escopeta, que é a única que não é afetada tanto pelo lag. Exatamente. Ah, velho, meu Deus, sempre tem um cara vai matar coxinha, velho. Vai se fuder. Quem foi? Adivinha. Nossa, o cara que tá ali, né? Fala dele, Smoke. Fala. Seu zuleiro. Zuleiro. Ah, puta que eu pariu, enfiando o cu essa doce. Ah, mano, vai demorar pra caralho pra achar essa porra, velho. Por quê? Caralho, adorei esse jogo. Toma. Eu achei uma bosta, né? Tô jogando só porque eu sou zoeiro, velho. Coitado. Se eu sou zoeiro, eu já tinha mandado. Mano, falta 830 tomando... mega ainda, velho. Dona caralho. Porra, isso que é tomar no olho. Vai jogar. Toma. Ah, cara, eu dei uma galera. Ah, eu vi. Pira, agora eu vou dar show do sniper, cara. Nossa, show do sniper. Ah, x-line. Vem aqui, vem. Nossa, quanta gente aqui. Nossa. Morre, diabo. Nossa, ah, oxe, você foi outra morte, velho. Meu Jesus Cristo. Não, pior que eu atirei isso depois de 2 segundos do o Biro morreu, cara. Esse aqui tá mais lagado que o Blood, cara. Não, o Blood... Blood tem um servidor monstruosamente bom, cara. É. Que e chega a ser inacreditável mesmo, porque puta que eu pariu. Inacreditável, como é que o jogo sai do beta com essa merda, assim? Como eu saio do beta sozinho. O jogo é ruim, o servidor é ruim. Não, isso que a gente tá jogando no servidor vazio, que é o servidor 2, né? Não, acho que o servidor a turco é boa, cara. O servidor turco, mano. Atrás de dublagem. É a vitória do Zua. Ah, atrás de costinha, velho. Que é isso? É, costinha lesma, meu filho. Falando sério mesmo, cara. Os caras priorizaram esse aqui, ao invés do Bloodstike, o Blood Squad, já foi fodido. Splash. Black Squad. Faz Zorinha. Aí. Quase. Ah, faz Zorinha. É a mesma coisa que você com um cara cego. Carniceiro. Ah, puta que pariu. É, esse cara cego, mano. Mestre das assistes. Nossa, cara, o cara tá no porto. Mestre das assistes. Apareceu pra mim. Ué, que mata. Vai tomar no cu. Como assim, mano? Matou de faca. Você tava longe. Mas você tava parado, eu te bater. Como assim, velho? Você tava longe, velho. Ele matou, velho. Nossa, ele tá imitando, velho. Teleportador, nossa. Tomar no cu o jogo do Goku. Poder do Ki. Jogo. Jogo do Goku. Ele foi boa. Jogo do Zula! Caralho, vamos prender a faca. Sai fora. Pra mim, o X tá parado, eu aproveitei. O servidor de saque. Meu Jesus. Não, não, não. Nossa, que no-scope lindo. Ah, mano. X tá. Tá mó legal. Ó, acabou minhas balas, velho. Acabou minha dignidade, cara. Caralho, tá aqui por mais de 10 minutos, acabou minha dignidade. É, eu tô nem aí, o cara me diverti, mano. Olha que surinho. Pepino! Opa, Pepino vitória de novo! Olha o X tá usando hack! Ah, vai se fuder, velho! Tá fazendo as faquinhas aí, né? Ah, gostei! Ah, não, o Boninho arregou! É, eu não sei como que eu fiz desse headshot, velho! Deixa eu puxar! Na faca, velho! Nossa, o X tava parado! Minha, é que a minha faca é maior, só. Ah, eu também tô com a maior. Contestador! A minha é bem grande mesmo. E atira. É a bala de knife do Pedro. Fih, velho. É um cuzão esse Johnny. Eu? Eu tô de sniper, assim. Uhum. Ah, desgraça!
Para de... Morre, velho, morre. Toma. É, e aí, o poder cara? Do... Nossa, ficou ruim de vida, velho. Olha, velho, olha os lag bizarros que tá dando aqui. Não, o jogo tá um lixo, cara. Não, pra mim tá de boa. Sensacional. Pra mim tá sensacional, tô matando. É, pra mim tá matando. Você não percebe o ping, mas o ping tá uma bosta no jogo. Olha, meu Jesus. Zorin só mata aí, na guri. Faquinha, cara. Caraca, como é que é? É o único jeito que eu consigo matar, hein? Ainda tá meio no Line of Sight, que eu só matava outro. No poder. E ainda não consegui direito. Ah, que bom, tá acabando. O cara não deixa eu jogar pegando nada, velho. Vitória! Caralho, ó. Nossa senhora, cara, que jogo ruim. Corin ganhou, cara, não vou postar o vídeo. Cusão do caralho, mano.